desmoronamiento. Olha, pegadas frescas. Devem ter ido por aqui. Tem muitas pegadas. Vamos devagar. Droga. É isso aí. Aposto que foram os homens da Nadine. Usam qualquer desculpa para detonar a dinamite. Tem que ser muito burro para detonar aqui. É, eles são muito burros. Oh-oh. Você trouxe mais pilhas? É. Mas estão no fundo do oceano. Nem vou perguntar. Eu não vou dizer. Ué! Ok. Opa, espera. É algum tipo de armadilha? É. Mas o Sam e o pessoal conseguiram atravessar. É só seguir o rastro deles. Ah. Esse tanto. Só não vá na direção contrária das pegadas. O quê? A minha preocupação agora é não explodir. E relaxar. Ufa. Helena, olha. As pegadas acabam aqui. Devem ter conseguido passar antes que desmoronasse. Ei, temos que tirar isso aqui do caminho. É. Droga! A gente precisa achar outro caminho. Aguenta só mais um pouquinho. Droga! Qual é? Que droga! Aí, você ainda tem o isqueiro do Sam? Sim, boa ideia. Vamos. Claro que ele tinha que usar tudo. Ele fumou como uma chaminé no percurso todo do barco. Calma, eu trouxe fósforos. Trouxe? É claro. Pronto. Aí, foi mal. Um segundo, tá? Olá? Por aqui. Au! Ah, minha cabeça. Por aqui. Valeu, ainda bem que veio preparada. Alguém precisa vir, né? Vem, vamos achar um caminho. Que luz romântica, né? Você tem uma ideia engraçada de romântico. É, eu tenho.
parece interessante. Quer um apoio? Sim. Vem. Ok. Vamos lá. Ok. Suba. Ok. Valeu. Cuidado com a cabeça. É. Não dá por aqui. Cuidado. Uau. Que merda é essa? Isso é sinistro. As mãos que me roubaram. O Avery não tá nem fingindo que ainda tem juízo nesse ponto. Não gosto desse lugar. Nem eu. Vamos dar o fora daqui. Sem saída. E olha, o Avery deixou uns patíbulos pra trás. Patíbulos? O quê? Mas é patíbulos. Tem certeza? Sim. Bom, desculpa, a senhora sabe tudo. Patíbulos. Espera, isso é uma múmia? Acho que sim. O que foi isso? Armadilha. Avery não queria que ninguém entrasse aqui embaixo. Tá, cuidado onde pisa. Eu? Foi você que pisou nisso. Tá, cuidado onde eu piso. Droga! Tá tudo bem? Até agora tudo certo. Talvez seja melhor ficar um pouco pra trás. É. Agora a gente sabe o que causou aquela explosão. É, dá pra imaginar por que partes da passagem desmoronaram. Aí, Nate. Achei um atalho. Como você sabe que é um atalho? Tô tentando ser otimista aqui. Tá certo. Droga, mais múmias que explodem. Ótimo. Não explodam, beleza? Só cuidado.
acabei de dizer. Só esse negócio de mumificação que não era, sabe, voluntário. É, estamos de volta à trilha. Se prepara pra lutar. Tô sempre preparada. Peraí, foi uma indireta pra mim? Não, relaxa aí. Você relaxa. Ih, eu acho que esses caras não estavam prestando atenção. Ah, nem sinal do céu. A gente acha. Helena, se abaixa! Seus idiotas estão tentando derrubar o carro!
Dessa vez eu agradeço as múmias explosivas do Avery. Vamos pegar os sinalizadores. Boa ideia. As bocas que falaram mal de mim. Eu odiaria ver a árvore de Natal desse cara. Não tô vendo pegadas. A gente deve estar num caminho diferente dos outros. Certo, vamos ver se a gente alcança. Parece que teve briga aqui. É, homens do tio contra os do Avery. Com licença. Olá. Um tipo de chave. O que é essa carta? Ah, certo, é... tio para os homens dele. Podemos usar a chave para sair daqui. Isso é bom. Ah, tem uns símbolos atrás. Vamos procurar uma fechadura. Ah, não. Você vai explodir agora, é? Não? E você aí? Esse cara tinha sérios problemas de confiança. Uou. Nossa, nossa, nossa! Mandou bem. Obrigado. Tão sinistro quanto os ossos pendurados. Mesmo assim, é meio sinistro. É, talvez 3 de 10. Eu diria 4. Sério, 4? Uhum. Ah, senti a pressão no ouvido. É, estamos mesmo descendo. Tá bom. É outra armadilha. Sem pegadas para guiar a gente. Os símbolos correspondem aos desses postes. Ah, o tio mostrou para os homens dele como passar pelas armadilhas.
é um bom começo. Me segue, tá? Vai com cuidado. Sempre tenho cuidado. Diz o cara que acionou todas as múmias bomba do lugar. Você sabe, eu não tenho muita experiência com múmias bomba. Obrigado. Até agora, tudo bem. É, bate na madeira. Melhor não, vai que cai. É isso. Isso. Pronto. Na cara, Avery. A saída é por aqui. Ah, nossa. São os restos dos homens do Two? É, devem ser. A gente sabe como o Avery gostava de dar exemplo para os inimigos. Ele com certeza gostava de fazer múmias explosivas. É, vamos, com cuidado aqui. Fechadura. Chave. Espera. Pode ser uma armadilha. É, mas a gente não tem muita escolha. Ah, não. Mas tô com um bom pressentimento. Ah, é? Vai logo. A gente não explodiu. No caso, você não trouxe uma faca, não é? Não, mas aquele cara tem uma espada. Aqui, me ajuda a balançar isso. Obrigado, Capitão Avery. É como nos velhos tempos, hein? Helena? Helena? Ei! Ei! Helena, vamos! Helena! Meu herói. Ah, não. Você não fez isso. Não. Isso não tem graça. Oh. Ah, você já fez muito pior. Nossa, eu quase morri do coração. Ah, deixa eu ouvir. Parece ok pra mim. Percebeu que agora estamos quites por tudo que eu já fiz, né? É, por tudo? Não, nem de perto. Nossa, você tá todo cheio de lama. Alguém já falou que você tem uma ideia engraçada do que é romântico? É, eu acho que já me disseram isso antes. Hum.
Então tá. Então tá. Acho que é o Sam. Vamos. É, os tiros significam que ele tá vivo. Por enquanto.